seu coração falou de mim. São meia-noite agora, todo mundo muito cansado e amanhã é um grande dia. Bora! Você também tem pra todo mundo, não precisa preocupar. Minha casa tá sozinha e hoje não vai prestar. Pra Roma, senhor, pra balada é disponível. Hoje eu sou terrível, hoje eu sou terrível. Pra Roma, senhor. E aí, Cris, qual que é a sua expectativa aí pro DVD? As melhores possíveis. Tem alguma música favorita no repertório? Ela que eu estou. Foi ela quem jogou as minhas lágrimas.